Quero registrar aqui o meu Feliz Natal a todos e um ano novo muito próspero, com muita saúde, com muito amor e muita felicidade. Em nome da Escola Municipal José Bonifácio, desejamos a todos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Em nome da Santa Casa, do Pronto Atendimento e da SBS, eu quero desejar um Feliz Ano Novo e um próximo 2007 com muita paz, saúde e alegria. Quero aproveitar a oportunidade e desejar um Feliz Natal e um ano de 2017 com muitas bênçãos e muita glória para todos. Quero deixar aqui um Feliz Ano Novo aos andradenses e também um Feliz Natal, que o ano de 2017 seja um ano de paz, de muita saúde e de muitas conquistas para todo mundo. Então, eu como comandante da companhia aqui de Andradas, representante da Polícia Militar, desejo a todos os andradenses um Feliz Natal, um próspero ano novo, né, que Deus ilumine a todos e que a Polícia Militar esteja presente quando necessário para todos os anseios de vocês. Feliz Natal a todos! Oh!